Rainer Maria Rilke. Poemas. A Gazela, mágico ser, onde encontrar quem colha duas palavras, numa rima igual a essa, que pulsa em ti como um sinal. De tua fronte se erguem lira e folha, e tudo que és se move em similar canto de amor, cujas palavras, quais pétalas, vão caindo sobre o olhar de quem fechou os olhos, sem ler mais, para te ver. No alerta dos sentidos, em cada perna, os saltos reprimidos sem disparar, enquanto sua fronte a prumo prestes para. Assim, na fonte, a banhista que um frêmito assustasse, a chispa de água, no voltear da face. A noite vem buscar secretamente, através das dobras das cortinas, brilho de sol esquecido em teu cabelo. Olha, nada mais quero que não seja ter entre as minhas tuas mãos e ser tranquilo e bom, todo cheio de paz. Fazes-me crescer a alma, que estilhaça o dia a dia em cacos, e assim ganha uma amplitude que é milagre teu. Nos seus moles de aurora vão morrer as primeiras ondas de infinidade. A pantera. De tanto olhar as grades, seu olhar esmoreceu, e nada mais aferra, como se houvesse só grades na terra. Grades, apenas grades, para olhar. A onda andante flexível do seu vulto em círculos concêntricos decresce. Dança de força em torno a um ponto oculto, no qual um grande impulso se arrefece. De vez em quando, o fecho da pupila se abre em silêncio. Uma imagem, então, na tensa paz dos músculos se instila, para morrer no coração. A primeira elegia. Se eu gritar, quem poderá ouvir-me nas hierarquias dos anjos? E se até algum anjo de súbito me levasse para junto do seu coração, eu sucumbiria perante a sua natureza mais potente, pois o belo apenas é o começo do terrível, que só a custo podemos suportar, e se tanto admiramos, é porque ele, impassível, desdenha destruir-nos. Todo anjo é terrível, por isso me contenho e engulo o apelo deste soluço obscuro. Ai de nós, mas quem nos poderia valer? Nem anjos nem homens, e os argutos animais sabem já que nós, no mundo interpretado, não estamos confiantes, nem à vontade. Resta-nos talvez uma árvore na encosta, que possamos rever diariamente. Resta-nos a rua de ontem e a fidelidade continuada de um hábito, que a nós se afeiçoou e em nós permaneceu. Ó, e à noite, quando o vento, cheio do espaço do universo, nos devora o rosto, por quem não permaneceria ela, a desejada, suavemente enganadora, que com tanto esforço se ergue frente ao coração isolado? Será ela, para os amantes, menos dura? Ah,
Um como o outro, eles se ocultam de sua própria sorte apenas. Acaso não o saibas já? Lança de teus braços o vazio, em direção aos espaços que respiramos. Talvez que as aves, num voo mais íntimo, sintam o ar assim expandido. Sim, na verdade, as primaveras precisavam de ti. Muitas estrelas aguardavam que nelas reparasses. Para ti, se erguia uma vaga no fim do passado, ou, ao passares por uma janela aberta, um violino entregava-se-te. E tudo isso era para ti uma missão. Mas soubeste cumpri-la? Não te distraia a contínua expectativa, como se tudo te anunciasse a amada. Como a poderias acolher em ti, se grandes e estranhos pensamentos te invadem, ou abandonam, ou em ti permanecem ao longo da noite? Se, porém, estás saudoso, cantas amantes, cujo celebrado sentir todavia está longe de ser imortalizado. Canta, e como tuas invejas quase, as que foram abandonadas, cujo amor te parece maior do que o daquelas que o viram apaziguado. Não cesses de recomeçar esse sempre insuficiente louvor. E pensa, o herói dura sempre, até a sua queda, mas não foi do que o simples pretexto para o seu derradeiro nascimento. Mas as amantes são acolhidas de novo na esvaída natureza, pois as forças que tudo isto produzem não existem duas vezes. Terás tu cantado, de Gaspar Estampa, já suficientemente a lembrança, para que a jovem mulher a quem o amado deixou possa sentir pelo sublime exemplo de uma tal amante. Ser como ela. Não será tempo de estas dores antiquíssimas se tornarem finalmente fecundas? E não será tempo de nós, os que amamos, nos libertarmos de quem amamos como trêmulos vencedores? De sermos como a flecha que, vencendo o arco, se solta, todo ímpeto, passando a ser mais do que ela própria? Pois em nenhum lugar se permanece imóvel. Vozes, ouve-as, ó meu coração, como outrora apenas os santos as ouviam, de tal modo que o apelo imenso os erguia do solo. Contudo, permaneciam ajoelhados, inconcebivelmente a isso destentos. Ouvir era sim todo o seu estar, mas tu não poderias sequer em ti escutar a voz de Deus. Ouve, porém, o sopro ininterrupta mensagem que a ti chega, modelado no silêncio. E agora ouves o murmúrio dos jovens que morreram. Na verdade, onde quer que entrasses, fosse a igreja de Roma ou de Nápoles, não era o destino deles que no silêncio te interpelava? Ou então uma inscrição sublime te impressionava, como a da lápide que há pouco viste em Santa Maria Formosa: que esperam todos eles de mim? Tenho de serenamente retirar-lhes o véu da injustiça, que por vezes perturba o puro movimento dessas almas. É certo ser estranho, não mais habitar a terra, não mais agir conforme o que mal acabáramos de aprender, não mais dar às rosas e a todas as outras coisas identicamente promissoras o significado do humano futuro, não mais ser o que se tinha sido, em infinitamente angustiadas mãos, e abandonar até o próprio nome, como se fosse um brinquedo quebrado. É estranho, não mais desejo desejar. Estranho, passar a ver sem conexão, disperso pelo espaço, tudo que antes tinha unidade. Estar morto é laborioso e cheio de recomeços, até que aos poucos nos apercebamos da eternidade. Mas todos os vivos cometem o erro de fazer distinções demasiado rígidas. Os anjos, disse, não sabem muitas vezes se se movem por entre os vivos ou por entre os mortos. A eterna corrente consigo arrasta, incessantemente.
todas as idades, através destes dois domínios, e o seu som a ambos se impõe. Afinal, de nós já não precisam aqueles que tão cedo nos foram arrebatados. Suavemente se vai perdendo gosto pelo que é terreno. Tal como ao crescer, nos desprendemos da doçura do peito materno. Mas nós, que de tão grandes mistérios necessitamos, nós, para quem o luto é tão frequentemente a fonte de feliz amadurecimento, poderíamos sem eles existir? Ou será vã a lenda de que foi outrora, ao prantear-se lino, que a primeira música ousou penetrar na aridez do espanto? Então, apenas quando esse jovem, quase um deus, de súbito no espaço do terror, para sempre se ocultava, o vazio atingiu por fim a vibração que agora nos arrebata, nos consola, nos ajuda. A segunda elegia. Todo anjo é terrível. No entanto, ai de mim, pelo canto vos invoco, aves da alma quase mortais, por saber o que sois, para onde foram os dias de Tobias, quando de entre os mais luminosos apareceu, no simples limiar da entrada, um pouco diferente, em traje de viagem, já nada aterrador. Um jovem para outro jovem, quando este curiosamente olhou para o exterior. Mas se agora esse arcanjo dos perigos de detrás das estrelas descesse até nós, um só passo que fosse, o nosso coração pulsando violentamente, far-nos-ia perecer. Quem sois afinal, seres desde o início felizes, excessos da criação, cumeadas, cimos no alvorecer, de tudo criado, pólen da floração divina, elos de luz, cadências, escadarias, tronos, espaços de puro ser, escudos de deleite, tumultos de um deslumbrado sentir impetuoso e, de súbito, cada um é um espelho, e a sua beleza irreprimível, de novo é recolhida no seu próprio rosto. Porém nós, ao sentir, desvanecemo-nos. Ai de nós, ao respirar, nos extinguimos. De brasido em brasido, vamos perdendo nosso aroma. E alguém nos diz, sim, tu corres no meu sangue, tu enches este quarto, a primavera. Para quê? Não pode deter-nos em si, e em seu redor nos ocultamos. E os que são belos, quem poderá impedi-los de partir? No seu rosto se levanta incessantemente, e se esvai a aparência, tal como orvalho matinal sobre a erva. O que é nosso evapora-se de nós, como o calor de um prato fumegante. Ó, sorrir para onde? Ó, erguer os olhos, afastando-se ao longe a onda do coração, nova e cálida. Ai de mim, é o que nós somos. Ficará nos espaços em que nos dissolvemos o nosso sabor. Os anjos apenas aprenderão o que é seu, o que de si irradia, ou por vezes, como por engano, algo de nós neles fica. Haverá nos seus traços um pouco de nós, tal como vago no rosto das mulheres grávidas. Mas tudo isso lhes é alheio, na vertigem do regresso a si. Como poderiam aperceber-se disso? Se o entendessem, os amantes poderiam, na aragem noturna, falar de estranhas coisas. Tudo parece ocultar-nos. Eis que as árvores são. As casas onde vivemos existem ainda. Apenas nós passamos por tudo numa troca de ar. E tudo unanimemente nos silencia. Em parte por vergonha, talvez. E em parte por indizível esperança. Amantes, a vós, que um no outro vos bastais, pergunto eu por nós. Estendei as mãos, um ao outro. Que provas tendes? Olhai, as minhas mãos apercebem-se de que são cada uma delas, e o meu rosto gasto nela se poupa. Isso dá-me uma ligeira sensação. Mas quem ousaria só por isso ser? Porém,
A vós que no deslumbramento do outro cresceis até que ele, subjugado, vos implora. Mas não, a vós que sob as mãos tendes maior riqueza do que a das vindimas. A vós que muitas vezes pereceis só porque o outro tanto vos excede. Eu pergunto por nós. Bem sei, tocai-vos com tanta felicidade, porque as carícias permanecem, porque não desaparece o lugar que com ternura cobris, porque debaixo pressentis a pura permanência. Assim, vós prometeis a quase eternidade do vosso abraço. Porém, quando vencerdes o susto do primeiro olhar, e a saudade à janela, e o primeiro passeio pelo jardim, uma vez, continuareis vós, amantes, a sê-lo do mesmo modo, quando vos levais à boca para beber, bebida por bebida. Como abandona então estranhamente o que bebe esse ato de beber? Acaso não nos surpreendeu nas áticas estelas funerárias a contenção dos gestos humanos? Não pousavam amor e despedida nos ombros tão levemente, como se fossem feitos de matéria diferente da nossa? Recordai-vos das mãos, suavemente apoiadas, sem pressão, ainda que nos torsos haja força. Senhores de si, cientes, este é o nosso limite. Isto é nosso, tocarmos-nos assim. Os deuses é que nos comprimem com mais força, mas é próprio dos deuses. Pudéssemos nós encontrar algo humano, puro, contido, simples, uma estria nossa de terreno fértil, entre rio e penhascos, porque o nosso coração nos excede tal como neles, e não podemos segui-lo, com os olhos em imagens que o apaziguem, nem em corpos divinos em que maior se contém. Amo as horas noturnas. Amo as horas noturnas do meu ser, em que se me aprofundam os sentidos. Nelas fui eu achar, como em cartas velhíssimas, já vivida a vida dos meus dias, e como lenda longínqua e superada. Delas eu aprendi que tenho espaço para uma segunda vida, vasta e sem tempo, e por vezes me sinto como a árvore que, madura e rumorosa, sobre uma campa, realiza o sonho que o menino foi, em volta do qual apertam suas raízes quentes, e perdeu em tristezas e canções. Aos olhos dos anjos, os cimos das árvores são talvez raízes que bebem os céus. E no céu, as raízes profundas de uma faia parecem-lhes comeeiras de silêncio. Não será que para eles a terra é transparente, face a um céu cheio como um corpo? Esta terra ardente, onde o ouvido dos mortos se lamenta e chora, à beira das nascentes. Um poema para Lu Salomé. Elimine meus olhos, eu poderei te ver. Arranque meus ouvidos, eu poderei te ouvir. E sem pés poderei caminhar até você, e sem boca ainda poderei te invocar. Corte meus braços, eu te segurarei, com meu coração, como se fosse uma mão. Pare meu coração, e meu cérebro baterá. Encendei meu cérebro. Então te carregarei em meu sangue. Cair da noite. Cai a noite a mudar devagar os vestidos, que uma franja de árvores velhas lhe segura. Olhas, e separam-se de ti as terras, uma que vai para o céu, outra que cai, e deixam-te, sem pertenceres de todo a qualquer delas, não tão escuro como a casa silenciosa, não tão seguro a evocar o eterno, como a que cada noite se faz estrela e sobe, e deixam-te, indizível, de desenredar, a tua vida angustiada gigantesca a madurar, tal que, ora limitada, ora compreensiva, alterna em ti,
ou pedra ou astro, dançarina espanhola, como um fósforo a arder antes que cresça a flama, distendendo em raios brancos suas línguas de luz. Assim começa e se alastra ao redor, ágil e ardente, a dança em arco, aos trêmulos arrancos, e logo ela é só flama, inteiramente. Com um olhar, põe fogo nos cabelos e com a arte sutil dos tornozelos, incendeia também os seus vestidos, de onde, serpentes doidas a rompê-los, saltam os braços nus, com estalidos. Então, como se fosse um feixe aceso, colhe o fogo num gesto de desprezo, atira-o bruscamente no tablado e o contempla. Ei-lo ao rei do chão, irado, a sustentar ainda a chama viva. Mas ela, do alto, num leve sorriso de saudação, erguendo a fronte altiva, pisa-o com seu pequeno pé, preciso. Dos sonetos a Orfeu. Um Deus pode, mas como erguer do sol na estreita lira o canto de uma vida? Sentir é dois, no beco sem saída dos corações. Não há templos de Apolo, como ensinas. Cantar não é a vaidade de ir ao fim da meta cobiçada. Cantar é ser. Aos deuses, quase nada, mas nós, quando é que somos, em que idade nos devolvem a terra e as estrelas? Amar jovem é pouco, e ainda que doam as palavras nos lábios, ao dizê-las, esquece os teus cantares. Já não soam, cantar é mais. Cantar é um outro alento, ar para nada, arfar em Deus. Um vento.